crítica é, Maringá tem um discurso falso. Vamos ser sinceros, gente. Vamos ser sinceros, independente de qualquer questão política, gostando ou não gostando, não é essa a questão. Não tem nada direcionado politicamente o que eu estou dizendo. Só que existe um discurso aqui em Maringá, da melhor cidade do Brasil para se viver, e do de planejamento, que em muitos pontos, infelizmente, ele é falso. É claro, é só andar na cidade, alagamento em todo lado, piscina em todo lado. Eu passei hoje lá na Nildo Ribeiro, também estava um rio aquela avenida, ou seja... 40,3 milímetros. Sim, mas isso não é mais duplo, isso não é mais surpresa. Ou seja, toda boca de lobo de Maringá, todo o sistema de escoamento de Maringá tem que ser trocado. Isso vai fazer em um ano? Não, isso vai demorar 10 anos. Mas tem que começar, é isso que eu estou dizendo. Tem que começar a ter obra desse tipo. Não só ficar anunciando obrinha aqui, uma coisa do outro lado. Tem que ter obra que prepara a cidade. Porque daqui 10 anos, esses 40 milímetros vão virar 100 em uma hora. Isso não é surpresa para ninguém. Isso está acontecendo. Não dá mais para ficar brincando de Kinder Ovo. Entendeu? Dizendo que foi pego de surpresa. O ano passado a gente foi pego de surpresa. No ano anterior a gente foi pego de surpresa, que também teve uma chuva gigante. Agora a gente está sendo pego de surpresa de novo. Até quando a gente vai continuar sendo o Kinder Ovo? Edivaldo? E os prefeitos... Ah. Pode continuar, francês. Pode. E os prefeitos, todo mundo sabe, eles não são fãs de muito dessas obras de infraestrutura, principalmente o que é enterrado e fica sob o solo, que não rende votos. Nós não estamos aqui resolvendo nada no microfone. Nós estamos apenas dando voz às reclamações da população, e a gente representa também isso, sim. A gente vê as coisas erradas. Nós não estamos sugerindo como é que deve ser feito. Nós não somos engenheiros, não somos especialistas, mas nós estamos registrando o que está errado e que precisa ser feito alguma coisa. E que deveria ter começado antes. Tem 40 pontos. Tá? Muito tá, antes. Ah, bem lembrado. Sim. A prefeitura está fazendo um estudo, está tentando procurar a solução. Gilmar, mas ninguém está falando aqui que é uma situação dessa administração. Não, mas eu não estou defendendo essa administração. É uma situação que vem vindo. Eu estou dizendo que é necessário fazer, que está sendo feito, está sendo realizado, mas é coisa que leva muitos anos. Por quê? Na verdade, precisa trocar toda a tubulação da cidade. Então, mas é isso que precisa. É. Eu gostaria, inclusive, que a administração municipal, qualquer que seja, a administração atual, que é quem está lá, viesse e falasse: nós temos um plano para trocar a tubulação. Vai demorar, a gente sabe que vai demorar, mas precisa, é necessário. A população tem que entender que vai ter aquela coisa chata de ter o buraco na frente da casa, vai fazer sujeira, mas é necessário, porque a nossa cidade precisa se preparar para esse novo clima. Porque hoje foram 46, né? Milímetros em menos de uma hora, que é uma chuva absurda, realmente. A prefeitura não consegue resolver esse problema. Por isso que tem que começar a prevenção. Não adianta, vai ter problema. As árvores continuam caindo do mesmo jeito, enfim. Então, vamos começar a prevenção, porque os 46 vão virar 80 milímetros muito rapidamente. E não dá mais para pegar ninguém de surpresa, gente. Olha o que aconteceu agora em São Paulo de novo, né? E assim, chega a ser chato a gente ficar falando noticiário de morte no começo do ano no Brasil, que é uma coisa evidente que vai acontecer, porque não acontecem as obras mais óbvias possíveis. Calazans, eu quero pegar esse gancho e já perguntar para o Edivaldo, porque, Edivaldo, do tempo que a gente está aqui nessa cidade, você também, graças a Deus, que até hoje a gente não teve nada pior por causa da chuva, né? Vamos fazer um histórico aí, só corrigindo o Calazans. Aquele temporal foi em abril, tá? Aquele que caiu 300 árvores. Não, foi em fevereiro, não. Não. Foi em abril? Abril. É. Tá. Vamos lá. Em 2000, eu participei, já relatei isso aqui, de um evento climatológico em Londrina. E os especialistas ali reunidos já previram que nesse século teríamos diversas tempestades do gênero. E vem crescendo em volume a cada ano. Foram diversos. Eu lembro que em 2009, quando morreu a irmã do Ricardo Barros, né, Cristina Barros, num evento absurdamente... Eu me lembro muito bem. Ela caiu, né? Naquele dia choveu absurdo. Aliás, foi a propósito... Foi afogada. Foi a propósito desse episódio, pelo volume, que mudou algumas legislações a respeito das novas tubulações que seriam obrigadas a ser posicionadas em loteamentos. Foram 300 árvores. O vento naquele momento lá, né, não lá em 2009, o ano passado, viu, Calazans, chegou a 79 quilômetros. Hoje nós estamos falando em quanto? 49, né, que é o vento hoje. O volume de água é 46. 52 quilômetros. Assim, bem menos do que a gente teve lá o ano passado.
Mas você sabe, Calazans, eu acho que nós não jamais vamos conseguir prever essa situação. O que nós temos discutido aqui é a capacidade de reação da administração e do gestor público. Vamos deixar claro, porque prever chuva é impossível, o volume é muito grande. E a gente precisa entender, porque eu passei em alguns pontos da cidade que normalmente não alagava e hoje eu vi alagado. Precisa entender se é só a incapacidade do sistema de drenagem em função do volume de chuva, se foi sujeira no sistema, né, de absorção, ainda estamos falando das bocas de lobo. Então, assim, você tem uma série de problemas a entender a cidade. Sem nenhuma crítica à gestão pública, agora, que é necessário a gente começar a discutir, fortalecer a defesa civil. Vamos ver quanto tempo vai demorar para restabelecer a energia em diversos bairros. Me lembro muito bem que a gente estava aqui o ano passado, 15 dias depois, e já tinha problemas com energia em diversos pontos da cidade. O que é importante agora é a gente fazer um manejo da arborização, retirar essas árvores. Se você observar, o vento entra para a região norte da cidade, existe uma prevalência do vento, ele entra. É fácil você monitorar e entender como os ventos, principalmente, se comportam em Maringá, e o volume de chuva é muito pontual em algumas áreas da cidade. De qualquer forma, planejamento, concordo com o Calazans com relação a isso, e a gente começar a tirar lições de cada episódio desse. Precisa ter profissionais na rua mapeando, entendendo o que efetivamente aconteceu ali e buscar a solução. Isso de interrio da fiação, eu acho que é uma medida quase improvável de acontecer, viu? Pelos custos, pela tubulação de saneamento básico que você tem, inclusive também de água. Então, assim, não, talvez não seja uma solução a curto prazo, mas que nós precisamos planejar a cidade e principalmente fortalecer os órgãos de reação. Defesa Civil, polícia, pessoal da infraestrutura, para que nós tenhamos a capacidade de restabelecer a normalidade com a maior velocidade possível. E por sorte, viu, Casão, você comentava aqui nos bastidores, por sorte, por felicidade, e ainda bem que até hoje ninguém morreu em função de árvore em Maringá, que é muito curioso. A gente fica feliz com isso, mas os riscos são cada vez maiores. Imagine quando você estava andando de carro hoje na cidade, naquele momento temporal, e ocorreu que uma daquelas árvores me ocorre sempre. Sim, claro. Eu normalmente paro e espero, porque os riscos são muito grandes. Eu espero que a gente volte à normalidade. Kelly, a gente precisa atualizar uma informação que estão nos cobrando, a situação do estádio. Eu estou surpreso com a situação do estádio, principalmente do gramado, que tem uma drenagem fantástica. Certo, o Willie Davis está completamente alagado. Como? O campo, né? Tem umas imagens ali agora. Nunca aconteceu. Então tem bastante água. Eu não sei se a drenagem vai dar conta, né? Mas até agora o jogo está mantido. Está mantido neste momento, mas as condições são bem atípicas ali. Num campo que estava muito bom. É que, na verdade, houve 8 horas. O jogo é às 20 horas. 20 horas. 20 horas. Na verdade, é que houve ali pontos de alagamento na toda a avenida ali, na Avenida Paraná, pro Dente de Moraes ali. Provavelmente devem ter entrado dentro do campo também, o que deve ter contribuído aí para drenagem não dar conta, né? Dá uma olhadinha lá. Deus. Quem tá no rádio não tá vendo as imagens, mas a gente viu o campo totalmente alagado, empoçado. A bola, meus queridos, eu que não jogo muito futebol, mas ali a bola não corre de jeito nenhum, né, Francês? Ela não joga muito, ou seja, alguma coisa... Alguma coisa eu sei, mas a bola não corre ali não, né, Francês? Deixa eu dar um recado para a rapaziada do chat. A gente também estava sem energia até agora há pouco. Estão reclamando da intermitência, né, do nosso sinal que está chegando. Então também a gente teve dificuldades até agora há pouco, estamos sem energia. Então... só dando uma explicação aí para esse sinal que está oscilando, oscilando aí, para o rapaziada estar acompanhando, principalmente no chat. Deixa, o Gilmar pode falar. A questão da energia, inclusive, no vendaval passado, que foram centenas de árvores que caíram, é uma das coisas que também dificultou bastante a retirada, inclusive, das árvores, foi a morosidade da Copel. Porque não tem como você mexer em árvore, certo? Tá tudo ligado. Então, é que, na houve verdade, muita um coloca a culpa no outro, né? Não, um não houve tira... muita morosidade por parte da Copel.